E antes de ver nosso vídeo, se inscreva em nosso canal, dê o seu like e acione as nossas notificações. Manga emagrece ou engorda? 80% das pessoas ficaram chocadas com a resposta. A manga engorda ou emagrece? Essa é uma pergunta que muitas pessoas que desejam perder peso fazem quando sentem vontade de comer uma manga deliciosa e suculenta. Se esse é o seu caso, então você está no lugar certo, pois nesse vídeo falaremos sobre os benefícios da manga e como consumir essa fruta deliciosa sem correr o risco de estragar a sua dieta. Para quem quer saber se a manga engorda ou emagrece, é bom esclarecer que essa fruta, quando consumida em excesso, pode sim favorecer o ganho de peso. A manga é um pouco calórica e, por isso, é preciso consumi-la moderadamente para evitar problemas com a balança. Para evitar problemas, a dica é de especialistas. É consumir uma fatia de manga como sobremesa, mas a manga pode ser consumida de diversas outras formas. Por exemplo, você pode fazer suco com ela ou colocá-la na salada. Não, as mangas não ajudam no ganho de peso. O que pode promover o ganho de peso são as bebidas feitas de manga e cheias de açúcar. Mangas são frutas deliciosas e, com toda essa moda do verão indiano, algumas pessoas podem estar comendo demais. Como elas têm uma boa quantidade de calorias, se comer demais, você pode engordar. Entretanto, isso vale para qualquer comida, não apenas mangas. Assim sendo, aproveite suas mangas. Só tome cuidado para não comer demais e faça exercícios. Milkshake de mangas, apenas mangas e leite desnatado, é um ótimo lanchinho após os exercícios. Da mesma maneira, a polpa de manga feita apenas com mangas, que tem o mesmo valor nutricional. Note que se você está de dieta, você pode comer mangas, elas têm um índice glicêmico médio. Então, garanta o equilíbrio com outros alimentos no seu plano de dieta e você terá uma perda de peso de sucesso. Entretanto, como a manga é uma fruta bem docinha, utilizá-la para substituir a sobremesa pode ser uma ótima estratégia, pois ela pode te ajudar a acabar com a vontade de comer doces. A manga é muito rica em fibras, e isso é bom para ajudar a aumentar a sensação de saciedade. Por isso, comer uma fatia de manga logo após a refeição pode ajudar a manter a fome longe por mais tempo. A manga é uma fruta que pode trazer vários benefícios para a saúde. Portanto, é importante que ela faça parte da sua alimentação. No caso de quem deseja perder peso, é preciso ter algum cuidado, pois manga em excesso pode favorecer o ganho de peso. Por isso, se você deseja emagrecer, seja cautelosa e não coma manga demais. Se você gostou, temos muito mais. Por isso, clique neste vídeo ou neste outro para ver novas dicas. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal, clicando aqui para ver muito mais. Até a próxima dica!